was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time. Salve, amante das hélices das asas, tudo bem com vocês? Estou aqui com a RV ali no fundo, ó. Estamos passando aqui na Fly, ali, ó. Estamos com uns probleminhas, estamos resolvendo uns probleminhas aqui do nosso RV, nada muito sério. Então vou aproveitar para fazer um videozinho aqui mostrando como que eu capto o áudio da câmera, beleza? Então assim, vou pedir para que, se você tem curtido, deixe seu like aí no canal, considere se inscrever nele e ative o sininho de notificações aí para ajudar a gente, beleza? Vamos embora pro vídeo, solta a vinheta! I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks. Salve, amante das hélices das asas, tudo bem com vocês? Tô fazendo um vídeo aqui, o pessoal sempre pede pra eu mostrar como que eu faço pra gravar a fonia. Então eu vou mostrar o que eu uso. A gente vai precisar basicamente de 4 coisas. Primeiro, um gravadorzinho, como esse, simples, de pilha mesmo, ele só precisa ter uma entrada de microfone. A gente vai precisar de um cabo P10 split, que divide em 2, um adaptador P10 P2, e um cabo auxiliar. Lembrando que todos esses equipamentos que eu estou usando estão na descrição do vídeo a compra. Não tem uns que são um pouquinho mais caros, outros nem tanto. Esse daqui você pode usar qualquer tipo de gravador, não precisa ser necessariamente esse. É que eu já estou acostumado com esse. O que eu faço depois? Eu pego o cabo split, coloco aqui, escolho qualquer uma das bocas aqui, coloco o adaptador, pego o cabinho auxiliar, coloco no adaptador. A outra ponta eu vou colocar aqui no microfone. Depois eu ligo ele. A hora que o avião acionar, a gente vai ter a gravação da fonia. Então eu volto já com a gravação da fonia. Beleza? O avião acionado, tudo ligado aqui, a gente já começa a receber o sinal que tá ok a nossa gravação. Beleza? Então, é muito simples. 4 equipamentos. Colocando ali, a gente vai ter uma gravação bem bacana da fonia. Para quem usa GoPro ainda vai conseguir usar o som ambiente da GoPro. Enfim, abre um leque de opções aí para quem gosta de ter um conteúdo de qualidade aí na internet, beleza? Então eu vou pedir para que você clique aqui no vídeo do lado que vai aparecer sobre planejamento de voo VFR, sobre cálculos de estimado, e considere se inscrever aí no canal, deixe o seu like e ative o sininho para ajudar a gente aqui, beleza? Valeu! Lembrando que todos os produtos estão na descrição do vídeo para quem quiser comprar, beleza? Um abração aí para todo mundo.